Thermo Rossi, há mais de 40 anos na Itália, agora no Brasil. Eficiência, economia, conforto e praticidade. Totalmente fabricado na Itália. Instalação simples e principalmente de fácil operação. Com apenas um toque no painel, você acende a lareira e garante uma autonomia de mais de 15 horas. Vamos falar um pouco sobre o pellet. O pellet representa uma das formas de aquecimento menos poluentes e mais econômicas disponíveis no mercado, obtido da serragem da madeira beneficiada, que antigamente era descartada, gerando um passivo ambiental. Hoje, temos um destino mais nobre, o pellet, que possui um elevado poder calorífico e permite a automação de um sistema de aquecimento. A umidade do pellet é extremamente reduzida, o que permite que a combustão seja muito mais eficiente e libere muito menos fumaça que a lenha. Por ser compacto, permite o fácil armazenamento e transporte. O pellet é produzido em várias regiões do Brasil, sendo assim de fácil acesso ao consumidor. Veja como é fácil a operação da lareira. Para abastecer, basta preencher o reservatório com pellet e logo em seguida acione o botão de Start. Logo após, ajuste a potência e a ventilação desejada. Pronto! Você no melhor clima. Programação. Você pode programar a sua lareira para acender e apagar em horários pré-determinados durante os dias da semana que desejar. Imagine você chegando do trabalho, a lareira já acesa e a casa aquecida. Tudo isso com toda a segurança que somente as lareiras Thermo Rossi podem oferecer.
Lareiras a pellet Thermo-Rossi. Conforto térmico, design, economia. Verdadeiramente ecológicas. Fabricação 100% italiana. Lareiras a pellet Thermo-Rossi. Você no melhor clima.